Corinthians-Palmeiras são favoritos ao título do brasileiro feminino. Patrocinadora de Palmeiras e Cruzeiro na edição de 2023 do Brasileirão Feminino, a Betfair calculou as chances de título e colocou Bias Anerato e Andressinha, além do técnico do Cruzeiro Feminino, para comentar sobre a disputa. Estamos acompanhando essa grande notícia para nosso futebol feminino. Se você quer ficar sabendo de tudo em primeira mão, já se inscreve no canal. Foi dada a largada para a principal competição nacional de clubes femininos com a promessa de muito equilíbrio. O Campeonato Brasileiro Feminino 2023 entra na sua 11ª edição, e a Betfair, incentivadora e patrocinadora master das equipes femininas do Palmeiras e Cruzeiro, analisa quem são as favoritas para a conquista na edição deste ano. O Brasileirão Feminino é disputado em duas fases. O torneio mescla o sistema de pontos corridos, com todas as 16 equipes se enfrentando, e o mata-mata, disputado entre os oito primeiros colocados da primeira fase. O campeão e o vice ganharão o direito de disputar a Libertadores Feminina em 2024. O atual campeão é o Corinthians, que detém a hegemonia de conquistas no cenário nacional. Foram quatro títulos 2018, 2020, 2021 e 2022 nos dez torneios realizados desde 2013. De todos os clubes campeões do Brasileirão, apenas o Flamengo 2016 não é paulista. A Ferroviária de Araraquara conquistou duas taças, 2014 e 2019, Centro Olímpico 2013, Rio Preto 2015, e Santos 2017, completam a lista. Se você quer ficar sabendo de tudo em primeira mão já deixe seu like. Segundo a análise da Betfair, o Campeonato Brasileiro Feminino tem o atual campeão como maior favorito ao título, com 37% de probabilidade de vencer novamente neste ano. O Palmeiras tem 24% de chances de erguer a taça pela primeira vez, seguido do Internacional, com 17%. Confira as chances de cada clube: Corinthians, 37%. Palmeiras, 24%. Internacional RS, 17%. Flamengo, 8%. Santos, 6%. Ferroviária, 4%. Cruzeiro, 3%. De mais times, menos de 1% de chances. E aí, torcedor do futebol feminino, qual sua opinião sobre as chances de cada clube? Deixe nos comentários, lembrando que é muito importante para o nosso canal.